Agora que o bicho vai pegar, vem pra ser o campeão Ramonzinho. Aí vem ele, na ponta do protetor, passou a falta sensacional. Vem pra ser o grande campeão, tá com você agora. Vai com tudo pra fazer valer, garoto! Valeu, boy. Valeu, mano! Na segunda colocação fica... 12-03. Do Leandro Cassiano e o Leonardo Cassiano, no Parque Manuel Batista, Brejo do Cruz, Paraíba. Ei, Ramonzinho! Obrigado, prefeito, pelas palavras. Eu só tenho de agradecer a Deus que por tudo que ele tem feito por mim, que sem ele nós nem estaria aqui. Agradecer a meu irmão que está sempre comigo, a meu tratador, Cauã, a Periboá, que está sempre na torcida, todos que estavam aí na torcida, é muita gente, não dá para dizer o nome de todo mundo. Mas graças a Deus deu certo.